Don't forget to light the candles. Chase the shadows with those bright lights. Keep the warmth up through the cold nights. Let the children play with gifts and dreidels. Share these moments with my loved ones. I can see the light reflecting in their eyes. Welcome to the first of... Olá, maravilhosas e maravilhosos, bom dia, tudo bem com vocês? Estamos aqui já iniciando outro vídeo com vocês e pra vocês. Como é que vocês estão? Gente do céu, já amanheci, já foi com minha casa inundada de água. Entrou água pra tudo quanto é lugar. Ficou água na sala, na cozinha, no quarto. Pense, gente, no estresse que eu passei, mas glória a Deus. Gente, quando eu digo assim, estressado, só naquele momento, sabe? Eu não gosto de levar nada pro coração, depois passa. Já tô aqui com um sorriso, né, radiante. Estou indo no centro e também, gente, o que der pra filmar pra vocês eu vou filmar. Só vou mesmo resolver algumas coisas. Não irei fazer nada demais, mas o que der pra filmar, é claro que eu vou filmar, gravar tudo do dia de hoje também. E é claro que você é minha convidada e meu convidado para participar aqui desse vídeo maravilhoso e incrível. Para você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva aqui no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like. Comenta bastante que eu amo os comentários de vocês. Compartilhe o canal para todo mundo. Também não esqueça de hypar nosso canal. Quando você der o like, ao lado já aparece a opção hypar. Embaixo clica em hypar pontos para estar ajudando aqui no engajamento, tá certo? E assista também as propagandas. Pra tá ajudando o nosso canal. E me siga no Instagram, tudo eu tô postando por lá em primeira mão. Primeiro vocês olham lá, depois eu posto aqui, tá certo? E é isso, gente, bora que bora. Hoje eu tô de laranja, bermuda, chinelo. Chamar minha moto pra eu poder ir lá, né? Porque eu tô com um pouquinho de pressa. E é isso, vamos comigo. Não sei se eu vou conseguir filmar muita coisa como eu tô dizendo pra vocês, mas eu vou tentar. E é isso, meus amores, bora lá comigo. Gente, bom dia, acordei aqui no susto. Minha avó me gritando. Olha como é que a casa tá, gente. Toda alagada. Eu esqueci de desligar o tanquinho, né? Na parte de ligar a água. E aí a água tava derramando pela casa todinha. E olha que ainda tá de manhã cedo. E aqui a casa transbordou de água. Olha como tá. Tá tudo ensopado, gente, pelo chão. Ainda bem que a maioria dos móveis tem pezinho e não vai danificar. Agora, uma coisa que me deixou chateado, gente, foi bem aqui, ó. O cimento molhou. Porque ontem o Daniel veio pra cá, né, o Dan, o cimento tava aqui no chão. Ainda falei pra ele antes dele ir embora pra gente colocar o cimento lá em cima, né. Ele falou que não era pra gente colocar, que deixava no chão. E olha o que foi que aconteceu, gente, molhou o cimento. Só espero que a gente não perca o cimento. Mas molhou bastante. Imagina, gente, vamos botar isso aqui tudo sozinho pra cima. Quase que um morro de peso. Aí tá aqui, ó, tudo alagado, gente. Como tá? Enche água pra tudo quanto é lugar. O bom é que a casa é quente e seca rapidinho as coisas, né? Daqui pra de tarde, a casa tá toda seca. E eu tô aqui andando na poça d'água, ó. Parece até que choveu e entrou água. Mas enfim, gente, estamos por aqui. Misericórdia, tudo empoeirado ainda, gente, ó. Eita, senhor. O negócio não é nem água, eu tô pensando nesse cimento aqui, ó, sinceramente. Isso me chateou, gente, juro pra vocês, me chateou bastante. Mas enfim, ó, tudo molhado e alagado. A água veio até pro lado de fora, acredita? Olha como tá aqui. Meu Deus do céu, ainda bem que acordei a tempo, gente, que hoje eu dormi e foi tarde. Acho que era umas 3 horas da manhã na hora que eu dormi, ou 4, editando o vídeo. E aí a minha avó me chamou agora. Ah, graças a Deus que ela me chamou a tempo. Agora eu vou também colocar logo um caixa pra encher. Ó, tá vaziazinho. Tô chateado, sinceramente, é com esse cimento. Que o cimento poderia estar em cima e não poderia ter molhado. A embalagem tá toda rasgando também do cimento. Ó lá, ó. Tá rasgando, tá caindo um pouco também. Espero que o saco não abra, porque se abrir, vai ser um dinheiro todo jogado fora. Sinceramente. Estou por aqui pelas ruas do centro. As casas daqui são tão bonitas. Olha, isso aqui é só casarão antigo. Agora eu tô indo, gente, pros azulejos. Agora eu tô indo, gente, lá na Rua Grande, tá certo? Ai, gente, tô apaixonado por essas cores. Juro pra vocês. Tô imaginando já quando nossa casinha tiver toda pintadinha. Esse daqui lá pro centro. Centro não, pra Rua Grande. Aqui no centro eu já tô uma pernada, viu, gente?
Mas pensa, não tem como ir de ônibus. É bem aqui, só direto, direto, direto. E a gente chega lá, tá certo? Quando chega lá, eu filmo umas coisas pra vocês também. The shadows with those bright lights, keep the warmth up through the cold nights. Let the children play with gifts and dreidels. Share these moments with my loved ones. I can see the light reflecting in their eyes. Welcome to the first of nights. Celebrate a miracle. This is how I feel inside. It's a light that carries on, and I will try to save the light. Don't forget to light the joy and filled with singing. There is food and wine around the table. Our home became our temple. Celebrating that it's not too late to try. Welcome to the first of night. Celebrate. Amores, acabei de chegar em casa, ainda tá tudo molhado por aqui, agora que eu vou cuidar em fazer as coisas por aqui, tá certo? Tem as roupas pra poder estender, vou aproveitar, vou estender logo. E aí tá tudo molhado, e tem muitas outras coisas pra resolver também. E aí eu vou tá fazendo, tá certo? Vou colocar a comida de Tuti também, que Tuti já tá me chamando pra pedir comida, gente. Outra coisa não, mas se faltar comer no potinho dela, gente, é o tempo todo dia atrás de mim miando. E aí eu fui no centro, gente, gravei o que deu de gravar. Não teve como gravar tantas coisas, porque no centro vocês sabem como é que é perigoso. É muita loja. Então, eu só gravei mesmo o que deu pra gravar. Mas o importante é que eu levei vocês comigo. Aí eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe. Eu fui mesmo só resolver umas coisas. Nem ia trazer nada. Só que como eu lembrei que semana que vem eu ia ter que ir, aí eu lembrei que ia ter que trazer algumas coisas. Eu aproveitei e trouxe logo, tá certo? Deixa eu mostrar pra vocês. Agora eu irei ensinar vocês a hypar o nosso canal pra dar pontos, ó. Cliquei no like, aí aparece logo o nome Hypar. Você clica em Hypar, aí aqui ó, Hypar pontos. Clica também, pronto gente, você já hypou e ajuda muito o nosso canal no crescimento e engajamento. Ó gente, o que eu trouxe lá do centro mesmo foi só dois mata mosquito, né? Porque o meu só tem um palitinho desses. Isso aqui serve pra acender, sabe? É um incenso. E aí todo mosquito, muriçoca, eles morrem, ó. Gente, pensa no tanto de muriçoca que tá dando aqui no sítio. E aí gente, eu trouxe um boné pra mim, ó. Achei ele bem bonitinho. Ele também combina com vários tipos, né, de roupa.
Porque o que eu tinha, ele já tá bem velho, muito, muito velho. O outro que eu tinha, né, estendi no sítio e levaram. Enfim, tá aqui. Agora, gente, o que eu vou fazer? Eu vou estender minhas roupas, tá certo? Gente, eu vou aproveitar que tem água. Vou lavar o tapete. Tanto esse aqui do quarto, quanto da sala. As roupas estão aqui, ó. Vou tirar, vou logo estender. Aí vou aproveitar, já que eles estão molhados, vou aproveitar e vou lavar. Aí também vou jogar a caixa da panela fora. E a água já tá quase toda secando já. Aí vou ver se eu pego um rodo também e puxo ela, porque pra mim tá andando assim, tá horrível. Pense. Acho que eu vou logo fazer isso, gente. Puxar rapidinho com o rodo. E aí eu tiro o tapete logo também, né? E aí aproveito e estendo logo as roupas também. Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end. But I'm lying in one bed. Como vocês estão olhando aí, ó, o quintal ficou todo molhado. Realmente, eu vou ter que pegar logo a dica de vocês. Eu queria deixar mais pra frente, mas a próxima vez que o Dan vir, gente, já vou colocar os ralos, tá certo? Vou colocar um naquele canto e outro naquele canto ali, tá certo? Porque a água tá empoçando demais. Eu tava banhando aqui hoje e Dan também banhou ontem. E aí empoçou. Enfim, vai dar certo, né, Tutinha? E aí, gente, eu tô enchendo meu litro ali. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o pinga-pinga de água. Ó, meus amores, o pinga-pinga de água tá assim. Eu já enchi 3 litros. Eu acho que ainda falta mais uns 2, tá certo? Aí eu não tô conseguindo encher na mangueira, porque tá muito fraca. Hoje é dia de água. Até que aqui, ó, tá dando forte na torneira, ó. Entendeu? Mas aqui no filtro não tá dando. Na casa da minha avó também não tá dando. Aí eu tô aproveitando pra encher meus litros, porque o galão de água vai ficar seco, infelizmente. Mas eu vou tentar encher o máximo que der nesse pinga-pinga aqui, tá certo? Aí depois eu vejo o que eu vou resolver em questão dessa água, porque tá complicado, viu? Eu e Tutinha já estamos indo na casa de Deusa pra gente pegar uma bacia pra poder estender roupa, tá certo, gente? Também tem atualizações sobre o portão, tá certo? Vou já falar com vocês. Eu logo estender aqui minhas roupas, que já tem algumas ali que Deusa lavou. Vou pegar aqui uma bacia e estender as outras que ainda tem aqui, ó. Punho e o sol tá quente também, aproveitar hoje. Aproveitei também, gente, pra pegar meu cesto, ó, e a bacia. Aí vou colher minhas roupas, né? Já vou botar umas que estão sujas aqui num cesto de roupa suja. E as outras eu vou pegar pra me estender.
Gente, deu uma pausa nas arrumações, vim aqui atrás de lanche, ó, vim aqui nessa padaria aqui. Mas perto daqui de casa, eu tô escolhendo aqui pra ver o que, que eu levo, mas acho que eu vou levar uma bomba. Pensa numa bomba gostosa, gente, a bomba daqui é top demais, viu? Aí eu vou agora comprar aqui pra poder ir lá pra casa terminar de fazer minhas coisas. Coloquei também meus tapetes pra lavar, agora que eu lembrei. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you
selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Olha aí, pessoal, ó, gente, Daniel já finalizou de chapiscar aqui a parte de baixo. A parte de cima, gente, ele não vai chapiscar, mas olha aí, ó, só pra vocês estarem dando uma olhada, 360 graus. A diferença que já deu no quintal, gente. Meu Deus do céu, top, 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 viu? Hoje a gente varamos até a noite. Aí a parte de cima, gente, não tem como mexer, tá certo? Que a gente ainda tem que fazer as vigas, as colunas, eu nem sei como é que se fala. Lá nos três cantos, no canto ali, no meio... E aqui a gente vai abrir o portãozinho também, aquela parte de cima vai sair, somente depois que fazer a coluna de sustentação, porque se mexer no muro assim, ela vai cair, tá certo? Enfim, chãozinho por aqui, as nossas cadeiras, aí Daniel vai já tomar um banho, e já ele aparece por aqui, né não, Dan? Isso mesmo, pessoal, vou tomar um banho, me arrumar pra gente poder finalizar o vídeo. Vai ter alguma coisa depois desse, da noite não, né? Não sei, ainda vamos ver aí, ainda vamos decidir o que a gente vai fazer. Vamos sair no próximo vídeo, aguarde. É, gente, vamos decidir aí o que a gente vai fazer. Daniel tá aqui, ó, todo sujo de cimento. Cansado, já cansei. Também hoje foi até a noite, né? Hoje foi até a noite, mas adiantamos muita coisa. A gente hoje gastou o quê? Pouco cimento, mas... Foi. Na verdade, o cimento rendeu. É porque chapisca é uma parte mais fácil. Aí só tinha um detalhe ali pra fazer o reboco. Ó, pessoal, aqui também ficou bonitinho, ó. Parte de baixo já tá toda rebocada. Com um produto também, né? Com hipermeabilizante. A parte ali dos registros também, ó. Ficou bem bonitinho. Enfim. Foi isso, né? As atualizações de hoje por aqui. Top, top, top demais, ó. Maravilhoso. Pessoal, já chegamos aqui ao fim de mais um dia. Olha a cabeça de Dan como tá, gente. Cheia só de... Só cimento, né, cara? Só cimento aí, tô sujinha. E também tem, como é, folha de tamarindo que tá caindo é monte. Ih, oh. Já é na minha cabeça. Vixe Maria. Gente, estamos por aqui com a estada de Daniel todo sujo, viu, todo gente? Sujo. Eu já me limpei bastante, graças a Deus. Aí não tô tão sujo assim. Verdade.
como era pra estar. Mas graças a Deus que atualizamos aí vocês bastante de muitas coisas, né? Já deu uma outra cara no quintal, como mostrei pra vocês. Muitas mudanças, e eu tô dizendo assim pro Dan, que toda vez que a gente... Tipo assim, cada dia que ele vem, gente, sim, é ideias novas que surgem pra gente fazer, né, Daniel? Tem uma coisa. Olha, a gente tava conversando. Eu puxei o último vídeo, a gente iniciou aqui na casa do André há 4 meses. Há gente, 4 meses. Quando eu vim aqui, instalei, mudei a pia de lugar, botei a cerâmica, o nicho, a pia aqui do banheiro também. E aí começamos. Quando a gente iniciou a obra, a gente pensou, rapaz, isso aqui vai acabar rápido. Mas que nada, rendeu muito conteúdo. E graças a Deus... Que o André chegou um momento que ele ia parar as obras, mas teve uma inscrita, né? Teve uns inscritos que ajudaram, gente, com material, então é muito bom. Esse pessoal aí, ó, pessoal, vocês são nota mil, vocês aí realmente ajudam a gente, ajudam o André bastante. Vocês aí, a gente só tem a agradecer a vocês, que não fosse vocês, a gente não tinha nem chegado até aqui. É verdade. Uma coisa que o Daniel, a gente disse que realmente, literalmente, foi muito importante ele lembrar. A gente só já conseguiu, gente, chegar até aqui agora, realmente com a ajuda, né? Se eu não me engano, acho que foi 4 inscritas. Teve a dona Rosângela, que eu lembro. Teve também a Daiane de São Paulo. Teve também a Márcia também, que ajudou. E teve uma outra inscrita também que ajudou a comprar materiais, tá bom, gente? Uma parte. Então, gente, se não fosse a ajuda dessas inscritas, as obras já tinham parado, gente, há muito tempo. Porque é mão de obra do Dan, transporte de ida e volta a cada dia que ele vem, né? Diária aqui. Ele precisa também, ele não só grava aqui, gente, mas ele também ajuda muito, né, a questão da financeira, porque, gente, todo o dinheiro que entra é muito bem-vindo, né, Daniel? É bem-vindo mesmo, pessoal, porque a gente, só a gente sabe os gastos que a gente tem, as dificuldades que a gente passa aqui no YouTube, porque, como falei pro André, a gente só mostra aqui no YouTube 10% do que é o nosso dia. E, pessoal, nosso dia acontece muita coisa mesmo. É, os perrengues, tem perrengues que a gente nem mostra, pessoal. E a gente nem conta, né, Daniel, também. A gente acaba nem contando, mas quem sabe um dia, né, a gente mostra aí alguns perrengues. Um dia, na verdade, vai servir de testemunho pra nós. Verdade. Pode ter certeza. A gente aí, né, a gente tá buscando nosso crescimento na plataforma. Eu tava dizendo pra Daniel que de muito longe a gente já veio. O Daniel começou a me acompanhar, gente, pra quem não sabe. Eu não tinha nem 200 inscritos no YouTube. E ele também tinha bem pouco, né, Daniel? Bem pouco. 10, tinha 10 inscritos. Era, né? E aí foi. Aí quando eu comecei a gravar com o André, eu acho que eu tinha 100 e pouco inscritos. Aí a gente passou pelo momento que a gente teve que se afastar devido ao meu trabalho. A gente... Muitas coisas, pessoal. Quem acompanha a gente sabe que é o nosso progresso aí, graças a Deus, está dando, gente, resultados. Uma caminhada muito longa, viu, gente? Que não foi brincadeira. E continuamos na caminhada, gente, porque não para de jeito nenhum. Quanto mais a gente, né, vai crescendo um pouquinho o nosso canal, mais a gente quer crescer atrás das nossas metas, dos nossos objetivos, dos nossos sonhos. Criar conteúdo não é fácil, gente, porque praticamente mais de 90% precisa de dinheiro, é do financeiro, mas aí a gente com dinheiro, sem dinheiro, com luta e muita luta, a gente vai aí, não tá parando. Estamos gravando, estamos continuando e um dia vai servir de testemunho aí pra gente mais na frente, né, Daniel? Verdade. Amém. Amém. Faz esses vídeos e eu também fico olhando às vezes os vídeos antigos, a gente reflete muitas coisas, muitas batalhas, muitas guerras que a gente já passou. E continua, né, Daniel? É, só tá começando. Só tá começando, gente. Então... Colher resultados não é fácil. Não é fácil. Só trabalhando demais. A gente aqui, ó, 7h30, quase 8 horas da noite, a gente tá aqui. E eu tô aqui, gente, caindo de sono. Penso, não dormi nem 5 horas de relógio hoje, como eu já disse pra vocês. Ainda tem um segundo round. Hoje eu tenho que editar 2 vídeos, mas vai dar certo, em nome de Jesus. Amanhã eu acordo cedo, amanhã também o dia vai ser correria, mas somente gratidão a Deus. Daniel, tá, vai trabalhar amanhã também, né, Daniel? Ó, vou chegar em casa, vou fazer minhas coisas que eu tenho que fazer em casa, vou também editar um vídeo pra sair no dia seguinte, no dia que eu tô falando, mas eu vou soltar um vídeo amanhã. E aí, tem que editar. E acordar cedo pra amanhã trabalhar. 5 horas da manhã eu estou de pé. Tá loucura. Quase 5 horas é a hora que eu tô dormindo. Pra editar vídeo. Mas enfim, graças a Deus. E foi esse o vídeo de hoje, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe joinha. Se inscreva aqui no nosso canal também. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like. Vou deixar os vídeos no final. Deixe de assistir. Um grande beijo no coração e até os próximos vídeos, né, Daniel? Fui! Tchau!